Haikais, versão brasileira. www.hkss.com.br. A gente fez uma enquete e a gente estava falando sobre cabelos. Lembra? Lembra? Ok, valeu. SPV que Haikais deu o seu depoimento sobre o seu corte. Agora a gente vai conversar com quem? Tangerina, mais conhecido como Tangi. Tangi, falar sobre o seu corte de cabelo também, bem exótico, eu diria assim, né? Tangi. Ô, Tangi. Tá molhando. Ô, sem vontade, só pode. Ah, trabalho de vocês. Tá. Trampo foda. Você tá acabando com as brejas que tá chegando a porra da sua cerveja. Ô, você não vai. Para, caralho! Graxa mesmo, fala, tá fofinho? Tá gostosinho? Representando o sindicato da graxa, certo? Aqui ó, a gota. É a gota, sabe por quê? Porque é a gota da graxa, irmão. Sabe o que é a graxa? É o que trabalha, irmão. É a graxa, não é artista, é a graxa. Vamos aí, pessoal! Bom dia! 9h20. Italiana esfaqueada pelo ex-marido em ponto de ônibus no Rio. Cara, nem parece que é o camarim, você está tipo quintal de casa. É. Sala de estar. Pegada aí, yoga. Sejam bem-vindos ao Dia de Haikais, parte 14. Estamos aqui com ele. Quem? Rafael Spinardi, que vai ser o quê? O quê? Pai! Aê! Você foi junto com o mestre cervejeiro lá e você comprou uma cerveja foda. Vi que exagerou no bagulho. Nossa, comprou? Vai chegar aqui de cabelo lá. Quase 200 conto de cerveja, mano. Você é louco. É mesmo? Não, 200 é exagero. Mas uns 150, é. A minha conta deu 40. Você comeu um x-tru. www.hkss.com.br. Você já tá com o trabalho.
Tanji, você está há um ano trabalhando com a gente, a produção aqui do Raikais nesse ponto recorde. Há quanto tempo que o Spinard chega atrasado nos shows? Ó, Graxa, se você não quiser responder, você não precisa responder, tá, mano? Eu tô aqui, o sindicato da Graxa tá aqui pra responder. O sindicato da Graxa tá passando pano pro seu amigo que chega atrasado. Bom, é. Eu faço agora parte, vai fazer um ano, assim, mas eu conheço há quase um ano e meio e eu acho que é isso, né? Atrasado desde sempre. Hoje que é um best show free, né? Novo, né? A gente tá aí, ó, agora, atualizado, agora, ao vivo. O Spinard tá aqui pra fazer um show. Eu me atrasei, eu admito, ó, atrasei uma hora. Por que tá o Spinard ainda faltando, gente? Ou seja, tá aí a mensagem pra você. O que você quer falar do Spinard? Fala aí, gente. Spinard, desce, mano. Desce no bagulho, mano. Só descer, mano. Vai ter um show? Tipo, meia-noite. É meia-noite. Só descer. É simples. Meia-noite. Deu meia-noite? Tem que sair do dia de arrecadinho. Deu meia-noite? Pronto. Desce, desce, porra. Não. É simples? É algo. Atrasado, o que é? O balaço. Quem? Tem o mais balaço. Foi só falar da demônia. Olha o bagulho. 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 Olha o que é isso aí, tio? Pede no jogo, se não for necessário pro programa rei. Chama o Dingas da grana que pague na semana e o fim. Dividi parte do que ganhei com quem recebi. Me assisti, achei que é muito pouco por morrer aqui. Vou investir, foda-se quem julga e acha que sabe de commodities. Vim ajudar a subir parte da laje aqui. Me obriguei a avaliar episódio do reality. Se exibir, a sorte te ignora se não insistir. Merece um bônus despertado que dispomos. Acerta só de 3 pontos pra poucos que nascem prontos. De certo sobre quem somos pra interno dos mesmos sonhos. Diverte, se espera incômodo. Como eu relaciono o emprego dos que empregam sem medo. Lembro que entregam o enredo dos que se elevam e elevam mais que intelecto. Mais um adepto, me esforço pra ser um pouco mais correto. Salvar não só minha vida no trajeto. Salve família do Dia de Raikais. Estamos aqui em Novo Hamburgo, partindo pra Vacaria. O vereador tá só um modo rabiola, como sempre. Mas estamos aí, mano. Graças a Deus, mais uma turnê, mais um show aí. Só vamos, tentei. Mas pega? Pega. Então vou mostrar pra você como é que é o desenvolvimento, ó. Desenvolvimento, ó. Caleron, daqui mesmo, pode ser? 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 Tá tranquilo pra você? Dia de Raikais 14 diretamente. Oi, Ara! Vai lá, rapaziada, senhorosa. Essa vida é complicada, né? Não bebam. Quando você tem 3 shows, bebam muito no primeiro. www.hkss.com.br. Eu fiquei com mais raiva, isso não é.
Pra essa molecada que veio de pagação pra mim é como parceiro 4 e 20 não 4 e 20 não